Bem-vindo ao canal Fisiquei. Eu sou o professor Thales e eu te ensino tudo sobre física para sua aprovação. Vamos resolver essa questão do Enem de 2021, caderno azul, questão de número 131. Se você não conhece a questão ainda, dá um pause no vídeo e tenta primeiro resolver sozinho. Bom, é uma questão bem clássica do Enem, em que a gente tem um gráfico aqui dos batimentos ao longo do tempo. E a primeira coisa que você tem que prestar atenção é que isso aqui é um gráfico que está em função do tempo. Ou seja, o valor aqui que ele fornece de 0,2 não é o comprimento de onda. Muita gente olha para essa figura e pensa que a distância aqui entre esses dois pontos vai te dar o comprimento de onda, ou pelo menos uma dica para achar o comprimento de onda. Isso seria verdade se você tivesse uma foto, uma imagem, uma fotografia daquela onda. E isso não é uma fotografia, isso é um gráfico ao longo do tempo. Então, esse 0,2 que ele coloca está em segundos, e não em metros ou centímetros, por exemplo. Bom, ele já te dá aqui um intervalinho, né, essa linha pontilhada, que seria o intervalo de um batimento do coração. Né? Para sair de uma batida e chegar na próxima, a gente demora todo esse intervalo de tempo aqui. Então, é uma questão de contar quadradinhos, coisa mais fácil do mundo. Se cada quadradinho nesse gráfico dura 0,2 segundos, então, para que aconteça um batimento inteiro, a duração de um batimento vai ser 0,2, 0,4, 0,6, 0,8, 1 segundo. 5 vezes um quadradinho de 0,2. Então, nós temos 1 segundo para que aconteça uma batida do coração. Isso facilita muito a nossa vida, facilita muito os cálculos. Vou te mostrar duas formas diferentes para resolver agora o que ele está perguntando, que é basicamente a frequência do batimento, né? Número de batimentos por minuto. Isso se chama frequência. Dá uma olhadinha aqui. Daria para fazer, por exemplo, por uma regra de três simples. Se eu quero saber o número de batidas por minuto, e sabendo que um minuto tem 60 segundos, então eu posso dizer que uma batida está para um segundo, logo, quantas batidas ocorrerão em 60 segundos? Isso vai dar 60 batidas. Prontinho. Fácil, fácil, fácil. Não tem segredo algum. Agora, se você é o cara mais das fórmulas, se você prefere resolver as questões sempre com fórmulas, evitando as regrinhas de três, você pode pensar na relação entre frequência e período, aquela relação inversa entre período e frequência. Eu vou dizer que a frequência é o inverso do período. Aí, isso vai ficar 1 sobre 1, que é igual a 1. Porém, 1 o quê? 1 Hz, que é o inverso do segundo. 1 Hz seria uma batida por segundo, uma repetição por segundo. Para transformar esse Hz em repetição por minuto, que seria batimento por minuto, basta multiplicar por 60. Algo que acontece em 1 minuto são 60 vezes o que acontece em 1 segundo. Então, isso vai dar 60 BPM, né? Batimentos por minuto. Eu posso chamar de BPM. Então, claro que cada um resolve da forma que achar mais fácil. Você poderia ter chegado também nessa resposta usando apenas a lógica, sem fazer cálculo algum. O que importa é entender essa relação de segundo e minuto, né? Frequência e período. Temos nosso gabarito, que é a letra B de bola. E aí, gostou desse vídeo? Deixa um like, comenta, compartilha, me siga nas redes sociais. E se quiser um curso completo de física do zero, acesse meu site, que eu vou deixar aqui na descrição. Muito obrigado e até a próxima!